acorda, levanta. Ficar se lamentando no quarto não adianta. Aqui temos a planta, não precisa carta branca. Quem espera não alcança, cansa de esperar. In the impoverished corner of Salvador, known as Cidade Nova, sits the Academia Champion, the former neighborhood schoolhouse transformed into the home of some of Brazil's top fighters. Owner Luis Doria is the head trainer, welcoming local youths to train for free to keep them off the streets and in the gym. Doria also happens to be the best boxing coach in the country, his prized pupil, the number one contender for the UFC heavyweight title, Junior Dos Santos. And this gym, like, everybody who comes here is tough. I look to my right side, I can see a little kid punching more than me, the bag, and I go, oh no, I have to punch more than him. And I look to the other side, I can see a Olympic guy training hard too. Like all mixed martial artists, Dos Santos trains in a variety of disciplines, but boxing is his specialty. Campeão do MMA, que treinando no meio dos especialistas de boxe, e hoje, sem sombra de dúvida, o melhor boxe do MMA é Juninho Cigano. Ele é um atleta que tem a força de um peso pesado, com a habilidade e a velocidade de um peso leve, como no futebol quer fazer gol, como no jiu-jitsu quer finalizar. Tudo planificado para quê? Para buscar o melhor golpe. Mas eu acredito, sinceramente, que Júnior dos Santos vai nocautear Caio Velasquez. Junior's rise to stardom began in this room, where 6 years ago, he first joined a jiu-jitsu class and earned the nickname Cigano, meaning gypsy. When I started training jiu-jitsu, I got long hairs, and I used to make a ponytail to training. Um garoto nosso lá, aluno nosso lá, olhou para ele e disse, esse cara parece que é um cigano. E aí ficou, já era. Ficou, foi carimbado com esse nome. When I come to this gym, I never trained nothing. Everything was very, very new and very excited. My mind started to get a big dreams, you know. Dos Santos' rise was meteoric. 3 months into his training, he began fighting professionally. And by 2008, he made his UFC debut with a shocking upset over Fabricio Werdum. 238. Huge victory for Junior Dos Santos. Hoje o mundo todo fala de cigano. Tem uma consideração muito grande. Ele quando me chama até de velhinho e de com a consideração com o pai. Não tenho o que dizer, né? A respeito desse menino, espetacular. Ah, valeu. E agora, finalizar aí, né? Pra finalizar, não?